Vamos lá falar sobre o capítulo 991 de One Piece. Como é que tá a contagem regressiva? Porque no 990 a gente viu que o Jazz Drake poderia estar fazendo aquele papel do número 10 na contagem regressiva para o capítulo 1000. Nesse aqui me parece que foram os bainhas vermelhas. Na verdade não só parece, tá bem óbvio, toda a situação em que os bainhas vermelhas estão envolvidos com o Kaido reflete no título do capítulo, Nos Deixe Morrer, que é até muito louco você pensar que lá no pré-time skip a Robin tava querendo viver e agora a galera tá gritando Deixa a gente morrer! Enfim, ó, temos a capa do Capone aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, até a página 12 eu tava achando o capítulo extraordinário. Aí, ó, página 13, 14, 15, 16, contando com a capa do Capone, 17, né? Mas essas quatro últimas páginas, elas foram ótimas, só que eu preciso conversar com vocês, ouvir vocês para digerir certas coisas, certos elementos aqui da história. E vamos fazer isso agora! Lembra de me seguir no Instagram e no Twitter. Também dá like nesse vídeo e se inscreve aqui no canal para mais One Piece. Galera, aí se liga na descrição que tem muito link da Amazon, porque rolou um meteoro de pré-vendas lá na plataforma da Amazon, certo? Então, ó, tem Jujutsu Kaisen número 2, tem o Monster Kanzenban número 6, o Food Wars número 18, tem Sword Art Online, tem Demon Slayer 9, Lobo Solitário 23, tem o Boruto 11, tem muita coisa. We Never Learn tá estreando agora pela Panini e tem muita promoção em pré-venda da JBC e da New Pop também. Então confere, vem uma comissão pra gente, tu fortalece tua coleção e o canal ao mesmo tempo. O título do capítulo 991 é Deixe-nos Morrer. Não que os bainhas vermelhas estão pedindo permissão para o Kaido. Isso só mostra o quão dispostos eles estão a se sacrificar para vingar Oden e Wano, um país que sofre há 20 anos nas mãos tirânicas do Kaido e do Orochi. Mas o Orochi já foi. Ou não. Mas enfim, temos aí a capinha número 35 dos Piratas Fire Tank, né? Essa capa, a gente tem que lembrar do nome da capa, que é Oh Minha Família, e é uma capa do Capone Gang Badge. Mas é uma capa que tem um foco na Lola, depois que a Lola é encontrada, temos um foco no Pound, que tá querendo encontrar suas filhas também, e o arco do Pound se fecha finalmente. Essa capa é muito bonita porque ele tá abraçando a Lola e a Chiffon 26 anos depois, e essas duas personagens têm 26 anos. Então, caramba, o sonho da vida do pai, Pound, era abraçar suas filhas, ele nunca conseguiu porque ele foi enxotado pelo Big Mom, tava lá naquela floresta da sedução, na ilha Holy Cake, tão perto, mas tão longe, né? Da Chiffon, pelo menos, né? Porque a Lola tinha embarcado numa jornada pra achar um marido, etc. Mas é uma capa muito bonita, quando você vê também a cara de satisfação do Capone, do Pez, que é o netinho do Pound, né? Então eu acredito que o Pound agora vai ser um guerreiro, não tão forte, mas ainda assim um combatente dos piratas Fire Tank. E vamos ver pra onde essa capa vai, né? Como eu disse anteriormente, Lola, depois Pound e agora Capone, que é o pivô da capa. Pra onde é que o bando dos Fire Tank vão? Perderam um navio, né? Será que eles vão pra Wano? Será que vai mostrar eles, pô, vamos lá ajudar o Luffy, tem 8 supernovas junto lá? Vamos embora, né? Aí você pode me dizer, mas Matheus, em Dressrosa tá de dia e em Wano tá de noite. Mas olha só, galera, não são duas ilhas, dois países nas extremidades do globo, né? Um fica de um lado, outro fica do outro, tipo, é dia aqui no Brasil, enquanto é noite no Japão. Pô, Dressrosa e Wano, eles estão ali no Novo Mundo e acredito que estão próximos, né? A gente vê que a viagem de Dressrosa pra Zou durou umas semaninhas. Uma viagem de Zou pra Holy Cake e tal, Holy Cake pra Wano. Vamos pegar assim, um mês se passou. Então eu acredito que tá ali na mesma camada do globo. O que significaria que essa capa do Capone tá rolando num outro tempo. E aí, por exemplo, talvez essa capa do Capone tenha rolado assim há 5 dias
no amanhã. E aí, ó, daria tempo de eles chegarem no meio da Guerra de Wano no Festival de Fogo, que não tem mais Festival de Fogo, né? Tipo, acabou. É guerra agora. Mas aí os piratas Fire Tank chegariam a tempo. A narrativa principal começa com aquele encontro de Ruffy e Jazz Drake. Ambos estão de pé em cima dos Numbers que eles nocautearam. O Vovô Ryo e um dos membros lá da Yakuza estão observando aquela situação, bastante espantados. Caramba, o cara que vira dinossauro. O Page One tá olhando aquilo bestinha. Ele que atuou ao lado do Jazz Drake lá na Capital das Flores. Como assim, Drake? Tu tá batendo nos Numbers? E aí o Drake lembra mais ainda da conversa que ele teve com o Kobe, porque no final do capítulo 990, ele já tinha lembrado um pouco, né, das palavras do Kobe sobre Ruffy. E aqui a gente penetra mais nessa conversa, nesse diálogo que eles tiveram. Eu tava querendo observar bem o ambiente aqui dessa conversa entre Drake e Kobe pra ver se dá uma pista do que é a SWORD, se é uma organização reconhecida oficialmente pela Marinha ou se é extraoficial, se tem alguns marinheiros querendo revolucionar a Marinha, porque a gente sabe que a Marinha é uma instituição que só se preocupa em manter a sua imagem limpa, não se preocupa com a verdadeira justiça social nem nada do tipo. Então alguns marinheiros como Diaz Drake, Kobe, Smoker, vai que o Smoker tá na SWORD, eles devem ter um outro tipo de preocupação. Mas aí não dá pra saber. O que a gente vê aqui é que o Kobe fala, no caso ele já tinha falado no final do capítulo anterior, né? Mas é aprofundado o que ele diz sobre o Ruffy. Pô, ele é esse tipo de pessoa. Se ele é teu amigo, velho, perfeito pra tu. Mas se ele não é teu amigo, o cara é fora de alcance, é implacável. E aí o Jazz Drake tá precisando de aliados, né? Por isso que ele lembrou justamente dessa parte do diálogo. E aí o Ruffy fica, pô, eu te conheço, tu tá querendo derrotar o Kaido? E aí o Jazz Drake diz que não pode dizer o motivo, mas sim os nossos objetivos convergem. O Jazz Drake não pode dizer o motivo porque ele é da SWORD, então ele não pode revelar tudo. Tipo, eu até faria uma brincadeira aqui, né, com o estilo de Oda em apresentar suas organizações secretas, porque a CIP Zero mesmo aparece assim à luz do dia no meio de príncipes e princesas, reis e rainhas, lá na Reverie. Então eu achei que o Drake ele poderia dar com a língua entre os dentes e falar, né? Não, porque eu sou da SWORD, uma organização secreta. Mas não, ele não pode falar o motivo, porque é uma organização secreta, a gente conhece pouco também. Nós, leitores, conhecemos pouco. Então imagina, né? Ele não pode estar falando as coisas aí. Mas vamos lá, confia. Só que o Zoro já vai pra cima do Drake. Eu gosto muito da prudência do Zoro, né? Porque o Ruffy, ele tem aquele coração, ele, no olhar, ele nota as intenções daquela pessoa. Então ele tá vendo a sinceridade no Jazz Drake. É por isso que o que se segue depois é o Ruffy de boas. Não, pô, o cara é aliado aí, tá ligado? Mas o Zoro, ele tá querendo investigar. Então, pera aí, véi, tu quer mudar de lado, assim, aos 48 do segundo tempo? O Ruffy não confia. Ele é lacaio do Kaido da mesma maneira que o Hawkins. E voltando naquele assunto, né, galera, do Hawkins, me surpreendeu muito. Alguns de vocês estavam imaginando que quando o LoL tava entrando, o Hawkins estava ao lado dele. Caramba, muita gente já tinha o Hawkins como aliado certo. Mas o Hawkins é um caso de quebra de espírito total, velho. Porque vejam só, a aliança era Piratas Kid, beleza que tem um Killer aí, mas não vamos contar com o Killer. Vamos falar dos capitães. Temos o Kid, o Apu e o Basil Hawkins. O Kid não teve seu espírito quebrado. O Apu, ele não estava se alinhando com o Kid e Hawkins para começo de conversa. Ele já era aliado do Kaido. E o Hawkins, ele é o único dos três que teve, de fato, o espírito quebrado para estar obedecendo nesse nível. Porque ele poderia se juntar com o Jazz Drake, ele poderia aproveitar o ataque dos aliados. Mas não, ele pega o Huzhu e o Queen e joga contra o Jazz Drake. Bom, Zoro tá totalmente contra essa história de Jazz Drake aliado. Frank também não confia em quem vira a casaca assim tão fácil. E o Jimbe também, tá todo mundo desconfiado. O Jimbe diz pro Jazz Drake não se aproximar de Ruffy. Eu adoro como o Jimbe defende o Ruffy. E fala que até entre os piratas há um código de honra. Então, caramba, Jazz Drake, tu tá querendo trocar de lugar assim? Por quê? Trair o bando, já quer, sabe, é que nem
a Oniwabanshu e a Mimawarigome, os esquadrões ninja e samurai do Orochi. Tipo, o cara morreu, já vamos virar aliado do Kaido. O vovô Hiro ficou pistola, velho. E aí, e olha que eles não são piratas, então é muito pior a situação. O Jazz Drake poderia se aproveitar, né, que ele tem ali aquela alcunha de pirata. A gente sabe que ele é da Sword, mas todo mundo conhece ele enquanto um pirata. Mas até entre os piratas há um código de honra. Só que o Ruffy já tá de boa, ele já viu sinceridade no olhar de Jazz Drake. Então, pô, o que vocês estão falando aí, velho? O cara é um amigão. Aí o Frank, o Jimbe e o Zoro ficam pistola. Os samurais vão querendo abrir caminho pro Ruffy subir o castelo e ir até o topo do domo. O Jazz Drake fica naquela situação de deveria imaginar. Então imagina o que Jazz Drake tá passando nesse momento da leitura, né? Porque ele é inimigo do bando de Kaido e também inimigo dos aliados. E aí a gente vê Page One e Ulti querendo contra-atacar. O Page One já vira o full dinossauro. A Ulti vai pro modo híbrido, dando cabeçada. Eles vão devastando, desbravando o caminho por entre os samurais. É bem engraçado que o Ruffy já nota os dois, né? Ele já teve uma experiência com eles. Um dos melhores momentos de trocação de Wano foi Ruffy versus Ulti e Page One. O Sanji me surpreendeu muito positivamente por dois momentos que ele poderia ter dado uma fraquejada aí, né? Porque ele fica, caramba, é o dinossauro que eu lutei lá na capital das flores, o Page One. E quem é aquela gracinha ali do lado dele? Apesar dele ter visto a Ulti, uma belezura, ele continua seguindo o Ruffy. Tá aí, né, uma força-tarefa. Tô achando muito interessante essa dupla. Ruffy e Sanji. O Sanji tá no encalço de Ruffy, protegendo o capitão. E aí, quando o Page One tá avançando, tá mais próximo do Ruffy, vem uma explosão na cabeça de dinossaurão do Page One. Pra mim, no momento da primeira leitura, o Usopp tinha feito esse tiro entrar na boca do dinossauro, já que o Page One tá preparado para dar uma mordida no Ruffy e estraçalhá-lo. Mas não fica muito claro e parece ter pegado aqui na lateral, né? Ainda assim, é um tiro esmaga-crânio. Galera, eu venho falando pra vocês que essa saída que o Oda encontrou pro Usopp é muito criativa. Porque o Usopp, ele não vira um personagem violento usando armas de fogo com bala. E o Usopp é um dos heróis, né? Herói? Não, ele é um dos piratas, ele é um dos bandidos aqui em One Piece. Mas ainda assim, ele é um dos protagonistas, né? E ele ataca com esse leque de flores. Ele aprendeu no arquipélago de Boeing com Heracles, ou Hércules, como quer que vocês queiram chamar. E aí, velho, o cara, ele tem uma infinidade de ataques. Caramba, ele deu dano no Page One aqui, pessoal. Então, o Usopp, ele pode não ter aquela arma clássica que a gente imagina pra ele, mas através do Kabuto, do seu Stiling, do Black Kabuto e dessas plantas, ele vira um dos lutadores mais versáteis de One Piece. O que se segue é bem interessante, porque a Ulti fica querendo tirar satisfação. Quem foi que fez isso com o meu peitão? E aí a gente vê a Nami olhando pra Ulti destemida. Eu acredito muito em duas coisas. Primeiro, na evolução natural de Nami, no seu crescimento, em querer participar das batalhas pra ajudar o Ruffy. Foi ela que foi primordial pra o Ruffy vencer o Cracker. Eu até sempre gosto de lembrar que essa luta não foi Ruffy versus Cracker. Foi Ruffy e Nami versus Charlotte Cracker. E tudo que ela fez no final de Whole Cake, pegando os Zeus, mandando lá quase um que um Raitei, que é um golpe de assinatura da Big Mom. A Nami tá muito poderosa e destemida. Mas isso se soma com o que o Frank falou pra ela nos últimos capítulos. Quando ela tá lá com medo, né? Frank, não adianta, é um Yonkou e o Frank. Hey, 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 Nami! Nós é que faremos de Ruffy o rei, vai amarelar? Então, ela tá querendo enfrentar a Ulti e o Page One bastante destemida aí. Ou não, né? Pra começo de conversa, o Usopp tá escondido atrás dela. Não, porque eu tenho aqui uma arma que é capaz de combater lagartos. Ela, o que, é que você tá fazendo aqui atrás de mim? A Ulti identifica a Nami como aquela que atirou no Page One. E não foi ela, tá ligado? Mas dane-se, a gente tá preparado pra batalha mesmo, velho. Não importa quem foi, a gente vai te enfrentar, então cai dentro e começa a fugir, tá ligado? Eu morro de rir, galera, porque o Oda, mais uma vez, ele vai deixando aquele clima de guerra leve com os Mugiwaras. E é um humor muito pertinente. Eu amo isso em One Piece.
E aí a Nami vai lá correndo, o Sop fica, véi, não combina o que você tá dizendo com sua atitude, tá ligado? Tipo, cai dentro e começa a fugir. E a Nami, que tão pra falar, véi? Que dupla, galera. E eu gosto muito dessa premissa, porque o Page One fica pistola, os dois vão no encalço de Nami e o Sop, e aí já formou. Nami e o Sop versus Ulti e Page One. Será que essa luta vai até o fim? Será que a Nami e o Sop vão correr até um lugar mais isolado, que vai rolar essa dupla, esse embate entre duplas? Queria muito, velho. E olha aí o segundo ponto em que o Sanji me surpreendeu positivamente, porque, pô, se ele viu a Ulti, ele poderia ter desviado o caminho, ter deixado o Luffy sozinho e ter ido até ela, né, com o coraçãozinho nos olhos. Ah, Ulti, sama! Uma coisa do tipo, Ulti-chan! E aí ele sabe que a Nami tá se envolvendo também naquela luta, tá engajando a luta, e fala, o Sop, protege a Nami-san. Pô, além da Ulti, a Nami aí, a Nami! E o Sanji confia no Sop pra proteger a beldade dele e continua caminhando com o Luffy. E vai dizendo, Luffy, vamos lá, vamos se encontrar com o Kinemon. Então, ó, se o Sanji tá aí, será que é ele que vai levar o Luffy lá pra cima? Tipo, a gente viu que o Luffy, pra dar o Gomu Gomu no Rocket definitivo pra subir no topo do domo, ele precisou pular os níveis, né? Ele subiu uma torre, depois pulou pra o palco, onde tá o Queen e o King, e aí depois ele deu o Gomu Gomu no Rocket. Mas, se eles vão pra um ambiente sem tanta bagunça, o Sanji pode levar ele no Skywalk. O problema é que temos aquele esquadrão aéreo do King, né? E aí, será que pode rolar mais Sanji versus King? Tipo, eles se reconheceram, King e Sanji, e aí o Sanji tá destemido a pegar uma calamidade pro Luffy poder passar. Porque, vocês lembram que o Sanji, ele é muito bom nas tag battles, nos duels, chutando a pessoa. Por exemplo, ele chuta o Luffy, e aí o Luffy pega mais impulso. O que eu acho que pode acontecer é o Sanji ir no Skywalk, e aí ele vê uma brecha. Sabe em Haikyuu, por exemplo, quando o Hinata, ele vê o ponto em que ele pode sacar a bola? Então, e isso também acontece em Ice Shield 21, mangá de futebol americano ilustrado pelo Murata de One Punch Man, que nesses esportes eles veem a brecha por onde eles podem ir. Então, num primeiro momento, o Sanji ele pode agir como o mangá Ice Shield 21, e ele vê o caminho que ele precisa traçar com o Skywalk, desviando do esquadrão aéreo do King. Quando ele vê que o King tá na frente dele, ele pode chutar o Luffy pra um ponto específico que desvie do King, e aí o Luffy dá o Rocket sozinho, e o Sanji fica pra lutar com o King. Mas eu ainda não vejo como o Sanji pode vencer uma calamidade sozinho, mesmo com o traje da Germa 66. Logo em seguida, acontece algo bem interessante. O Luffy tá num quadrinho preto, e aí vem uma linha de luz que se acende na cabeça dele. Ele se tocou de alguma coisa, ele percebeu algo. E de pronto já fala, Sanji, tapa as orelhas. Ele percebeu que o Apu ia atacar. Mas como se deu essa percepção? Logicamente, isso daqui foi o uso de hack da observação. Mas eu fico pensando, o Luffy viu o que viria no futuro? Ele viu alguns segundos depois no futuro? Porque ele tá conseguindo ver. Então isso pode muito bem ter acontecido, mas eu gostaria que o Oda tivesse ilustrado, tipo quando ele vê os próprios membros sendo cortados pelo Mihawk e evita mandar um bazooka pra onde ele ia dar lá em Marineford, né? Só que aqui, como ele manda o Sanji tapar as orelhas, ele também pode ter percebido o Apu como um indivíduo chegando. Eu acho que isso é uma característica do hack da observação. Por exemplo, o Sop, quando ele vai acertar a Suga antes que ela toque no Luffy e no LOL, lá em Dressrosa, ele vê as silhuetas, os contornos. Então, o Sop ele consegue identificar quem é quem de longe. Porque o Sop tava quilômetros de distância do ponto onde o Luffy, o LOL e a Suga estavam. Então, será que o Luffy, ele percebeu o Apu? Então, podem ter sido até as duas coisas, né? Ele viu segundos no futuro e também viu a presença do Apu chegando. Galera, isso tudo em milésimos de segundo ele viu. E Sanji tapa as orelhas! Incrível! O Apu tá tranquilo, ele fala, né? Pô, beleza, você descobriu como se livrar de danos.
da minha Akuma no Mi, mas é mais difícil do que você imagina lutar no silêncio. E realmente, né, percepção cai, os braços têm que estar aqui, né? Não é que nem no Chateau Holy Cake que a galera botou o gudamuzinho no ouvido e podia lutar. Não, tem que estar tapando aqui, eles não se prepararam pra isso, né? E aí o Apu, ele faz um showcase dos numbers. Ele cita os nomes, né, pra apresentar o Jackie, que foi detonado pelo Frank, né, com Radical Beam. O Goki e o Juki, esses dois últimos que foram detonados pelo Ruffy e Jazz Drake. Tão patéticos aí, desmaiados. O que é que vocês estão fazendo, caras? Isso é ridículo. Os 10 numbers causaram alvoroços em diversas cidades e vocês estão manchando a reputação do grupo, né? Não só esses três apagaram, o número 7 que tá lá em cima com o Jack também já tá desmaiado, então dos 10 numbers temos 6 aí apenas, hein? Os numbers que viraram os restolhos, né? Tentativa de gigantes ancestrais, pra mim tá a mesma dificuldade que um gigante normal, certo? E é bem interessante porque o Apu, ele tem uma ligação com os numbers, ele descreve os últimos atos dos numbers detonando, devastando cidades. E pelo que eu lembro, quando o Apu chega em um ano, os numbers também estão marchando para Onigashima. Então parece que o Apu saiu por aí com os numbers, né, com esse esquadrão, para causar algum alvoroço. E aí tem a descrição do Apu. Como sempre, né? Scratchman Apu, recompensa, 350 milhões de berries, capitão dos piratas no ar, on air. E aí tem mais ainda, né? O título principal dele, o informante dos piratas das feras. Só comprovando aí, né, aquilo que a gente já sabe, que o Apu sempre esteve aliado com o Kaido. Quando ele quis formar uma aliança com o Kid e com o Hawks, era só pra dar uma rasteira nele, velho. É aí que aparece o número 8, aquele com o cabelinho Chanel. E galera, eu aí sim, eu adorei a proporção nos traços do Oda. Porque o número 8, o Hacha, ele rindo aqui, Hacha, ele tá com um tamanho parecido com o tamanho do Wars. Quando você pega o ângulo que ele tá carregando, né, o Jaki e os humanos que estão lá embaixo. O Ruffy e o Sanji indo pra cima do Apu, que tá apontando pra cima. Então, pô, aqui sim o Oda usou uma boa proporção. Os samurais ficam preocupados, né? Caramba, olha o tamanho daquilo, fora a força bruta, né? Ele tá carregando o amigo dele, que é gigantão, pesadão, e vai jogar na gente. O Ruffy já quer apagar mais um number e o Sanji bota a prudência na cabeça do capitão. Ruffy, não, não tem fim. Tem fim, Sanji, só restam 6. Mas ainda assim, né, gastar muito fôlego, muita resistência, muita força, muita energia de maneira geral, sendo que o foco é o Sanji e o Ruffy subirem até o topo do domo. E aí o próprio Frank fala, caramba, eu não tenho cola pra enfrentar essa galera, são 10? Não são 10, são 6, o Frank derrotou um deles, mas, né, o Frank não tem cola infinita, é bom a gente lembrar disso. O Hack, né, tem um tanque de combustível imaginário e o Sanji tem um físico. Na prática, se acaba o estoque de cola dele, ferrou. E aí ele tem aquela própria cola dele e a cola do Frank Shogun. Ou ele usa a própria cola para abastecer o Frank Shogun, que requer mais energia, no caso, mais cola, e aí ferrou. Então o Frank, ele tem que ser preciso no uso do próprio corpo, do próprio Battle Frank que ele é, e do Frank Shogun. É aí que o Hacha, ele olha pro Frank e fica encantado, porque, pô, o Frank Shogun parece um brinquedinho na mão dele. O Jaki, que é o número 4, que foi detonado pelo Frank, ele tava agarrando o Brachio Tank, né, que é a parte de baixo, quer dizer, é tipo o busto com as pernas do Frank Shogun, mas o Jaki tava segurando. E aí o Hacha vê aquilo, é um brinquedo, e aí o Jimmy se liga. Frank, vai pra fora do domo, porque se tu continua aqui e o Hacha vai te perseguindo, ele vai esmagando todo mundo, então dá um jeito de sair daqui. Jimbe foi um baita estrategista, e aí o Frank fica pistola, vai, como assim tu tá percebendo o Frank Shogun como um brinquedo, você vai pagar por isso, e vai atraindo o Hacha pra fora. Mas eu acho mais um number pouco pro Frank, eu sei que ele já detonou um. Ainda assim, se o saldo dessa guerra pro Frank for 2 numbers, eu acho pouco, porque é um dos meus personagens preferidos,
é o meu segundo Mugiwara preferido, eu quero que ele faça muito nessa guerra. Então ele tá indo pra fora, beleza. E é esse tipo de movimento que eu acredito que pode estabelecer as lutas um contra um que a gente tanto quer, mas cuidado com as expectativas, tá, galera? Por exemplo, já citei anteriormente, eu acredito que Ulti, Page One versus Nami e Usopp pode rolar porque eles estão, tipo, um correndo atrás do outro e eles podem ir pra fora do domo, pra um lugar calmo, né? Tipo, a guerra tá rolando dentro do domo. Então, se Page One e Ulti saem do domo junto com Nami e Usopp, o Frank com o Hacha, pode rolar umas lutas interessantes aí do lado de fora. Lembrando que um tal de Sasaki tá do lado de fora. Frank versus Sasaki. Enquanto isso, Zoro versus Diaz Drake continua rolando. O Diaz Drake diz que a vitória dos Mugiwaras, dos aliados de Wano, vai ser bastante conveniente pra ele. E aí ele pergunta, que tal isso? Dá pra confiar mais em mim agora? E o Zoro, não, eu senti honestidade nas suas palavras, mas ainda não dá pra gente virar aliado. E aí chega o Apu. O Luffy e o Sanji desviaram do caminho, né? O Sanji botou juízo na cabeça do Luffy. E agora o Apu, que tá por ali circulando, olhem só, ele tá chamando os outros seis numbers. Ele tá batendo no peito. É tipo aquela música de guerra, né? Então os numbers estão por aí bebendo e vão chegar. Vamos ver qual é a aparência deles, né? Porque, beleza, todos são tentativas de gigantes ancestrais. Mas o número 7, que tá lá em cima, é o meio termo, o Hacha. Mal parece uma tentativa de gigante ancestral, exceto o tamanho dele, né? Ele é grandão, mas sei lá, ele tem uns chifres, né? Mas a boquinha dele, eu acho que a roupa, né? Ele é mais estiloso e os outros são mais aborígenes, né? Mais criaturas, vamos dizer assim. Não tão humanoides, né? Tem uma cabeça de jacaré, enfim. Então vamos ver, né? Se o Apu vai atrair esses outros seis numbers, se eles vão chegar todos de uma vez. E aí o Diaz Drake já, tipo, que tava lutando com o Zoro, já manda um golpe no Apu, velho. Ele confia muito que o Zoro não vai dar um golpe nele, né? Ou ele desviou do Zoro e bateu ali no Apu. E aí o Apu, ele desvia dos dois e, ô, você vai se juntar aí com esse bando de pirata fraquinho, que é perto do Kaido, né? O Apu visualiza os Mugiwaras como um bando de crianças. E aí o Diaz Drake fala, velho, eu sempre odiei esse cara. Eu vou lutar contra ele. Mas não é por tua causa não, Zoro. E aí o Zoro, beleza, eu também quero combater ele, vamos se unir. Então era isso que o Zoro precisava pra ver que o Diaz Drake pode ser um aliado. E aí forma, né? A princípio, Zoro e Drake versus Apu. Eu acho que plena vantagem pra Zoro e Drake por motivos óbvios. Mas aí, metralhadora, velho, do Queen. Lá no palco ele tá mirando na galera com a metralhadora giratória. Apelação, ele começa a se referir ao Diaz Drake como traidor e depois, não, traidor não, espião. Então, ó, o Queen pode não saber a que organização o Diaz Drake pertence, o Queen provavelmente desconhece a Sword, mas ele sabe que o Drake tá trabalhando para terceiros, né? Então isso é importante, o Queen tá sangue nos olhos, e aí as balas do Queen atingem os samurais. Caramba, velho, tá doendo muito. O Zoro escapa, né? Não usando o hack da observação, o Zoro escapa de um jeito meio atrapalhado. E aí o Zoro diz que, pô, essa arma aí é meio estranha, né? E aí o Diaz Drake, ô Queen, acha que pode matar a gente com esse tipo de arma? A não ser que as balas sejam... E aí corta. Que balas são essas, galera? A priori, na primeira leitura, vocês podem rever, né? E conferir meu comentário lá. Eu tava pensando que eram balas de Kairosek. Ora, o Diaz Drake, ele tem Akuma no Mi, então, caramba, né? Já poderia ser uma segurança pro Queen de fazer com que o Diaz Drake não conseguisse mais se transformar em Alossauro. Mas não é isso, velho. Talvez o Queen, que tem muitas armas químicas no seu arsenal, pode ter disparado uma bala perigosíssima. Não dá pra saber qual é o efeito. O cara tá aqui, meu Deus, dói muito. E é só isso. Será que é aquela bala que gera a doença da múmia? A doença da múmia, galera. Eu queria que fosse uma arma química, realmente, que não fosse Kairosek, mas se for a doença da múmia, que já foi curada pelo Chopper lá em Udon, ia ficar meio repetitivo, né? Eu quero ver uma outra arma química do Queen, um outro efeito. Que efeito é esse?
E aí o Zoro pode ficar com sangue no zóio, né? Da mesma maneira que o Zoro, ele sabe da batalha macro, mas ele fica muito focado em tentar matar o Orochi quando o Yasuie morre lá na capital das flores. Então, pode ter algo que dê gatilho no Zoro, sabe? Do tipo, véi, é aquele cara que eu vou enfrentar. E aí podemos ter Zoro e Drake versus Apu. Os numbers que o Apu conseguir chamar podem ser mais 6 numbers. E o Queen. Acho bastante pertinente Zoro e Drake enfrentando Apu, que é um supernova, uma calamidade e vários numbers. É aí que vamos para as 4 páginas finais. 4? 5 páginas finais. Falei 4 no começo do review, né? Que é lá no topo do domo. E a gente vê finalmente o Jack caindo para Nekomamushi e Inuarashi nas formas Sulong. Nesse primeiro momento a gente vê um mamutinho caindo, né? Um chifre dele sendo cortado. E aquilo, né, galera? Já tava bem óbvio. O Nekomamushi, sozinho, tava conseguindo dar um ippon no Jack Mamute lá em Zou. O Inuarashi é a mesma coisa. O Jack tentava dar uma trombada, ele parava com uma mão. Imagina os dois juntos na forma Sulong. Não sobra Jack pra contar a história. Algo que me surpreendeu foi o companheirismo do Kaido. Já chega! Vocês não vão mais agirem como querem e continuar matando meus homens, principalmente Jack, que foi um dos que eu escolhi a dedo como um dos meus homens mais fortes. E o Jack lá, desculpe Kaido, falhei com você. E o Kaido bota, ele interpõe a batalha, né? Ele coloca a mão pra proteger o Jack. E aí o Kaido diz, não é que você é fraco, Jack. Eles é que são muito, muito fortes. Teve uma fala dessa parecida em Black Clover, né? Quando o Yuno perde do Zenon. E o Zenon fala, você não é fraco, eu que sou muito forte. E aí finalmente a gente vê as formas Sulong de Inuarashi, né, com Mamushi. Galera, quero muito saber a opinião de vocês. Eu não gostei. É muito importante a gente dizer que quando eu faço uma crítica aqui, é parte da análise. Se você não quer ouvir o que você não quer, só lê, não vê análise, tá bom? E aqui a gente faz análise de verdade, a gente critica quando tem que criticar, a gente fala das mensagens que o autor traz, etc. Então, é como eu sempre digo, né? O Oblu não é um canal pra criança. Então eu conto com a maturidade de vocês pra gente debater esse aspecto que eu tô trazendo aqui. No caso, é um aspecto muito de boa. Pode ser questão de gosto, mas eu vou trazer argumentos aqui pra dizer pra vocês porque é que eu não gostei dessas formas Sulong. Quando a gente vê a forma Sulong, a primeira vez é com a Carrot. E a Carrot, ela ganha todo um novo design. Ela praticamente vira uma nova personagem quando ela vai combater. E aí eu fiquei imaginando, será que todos os Minks passam por uma transformação com uma mudança tão abrupta de design? Não. Ia ficar muito difícil pro Oda, né? O Oda é capaz, ele é um cara pra character design, pra design de personagens. Então, tipo, me decepciona, porque, beleza, não criar um design novo pra todos os Minks que estão aí. Mas caramba, Roddy e Bibi, que são os caras mais fortes do Nekomamushi, são os guardiões da floresta. O Shishirian, Concelot, Giovanni, que são os três mosquiteiros do Inuarashi. Esses 5 mereciam uma forma Sulong com o carinho do design que a Carrot recebeu. E principalmente Nekomamushi e Inuarashi. Mas a gente vê que eles estão com bigodão, os pelos cresceram, as unhas ficaram mais afiadas e, claro, né, estão com os pelos na tonalidade branca. Não é uma mudança... Ok, estão na forma Sulong, o conceito de poder é absorvido pela gente, eles estão mais poderosos, muito mais poderosos, mas não era uma promessa? Pô, primeiro, vamos todos os Minks se transformar aqui em Sulong. E a gente vê eles indo lá, papapá, nada de Nekomamushi e Inuarashi. Depois mostra, no capítulo passado, Nekomamushi e Inuarashi nas sombras. Se tava criando expectativa com isso, a respeito disso, eu tava esperando um design mais bem feito. Então, tipo, ok, estão fortes, reconheço, entendo parâmetros de poder aqui para o Nekomamushi e Inuarashi, mas é, tá fraco pro nível Oda. E aí chega-se nesse impasse. Os Sulongs, contando com um pouco da participação do Inuarashi e Nekomamushi, venceram todos os Gifters, Jack e o Number 7.
E aí fica os 9 bainhas vermelhas contra Kaido. Tipo, os Minions, é louco chamar o número 7 e o Jack, que é uma calamidade de Minion, mas era o grupo menor do lado do Kaido, já não tá mais apto pra lutar, nem os Minks, tipo, geral, né? Rod, Bibi, Shishirian, Consalot, Giovanni e o resto. Todo mundo tá descansando, tá apagado, desmaiado, então é hora de Kaido versus os 9 bainhas vermelhas. É aí que o Kaido fala para os 9 bainhas vermelhas. Eu quero ver de quantos desses aqui vocês vão conseguir desviar. Se é que vocês vão conseguir desviar, quero ver se vocês vão conseguir fugir. E aí, galera, ele manda Bottle Breath! Diretão para os 9 bainhas vermelhas, mas aí temos Kinemon usando o estilo da Raposa de Fogo. Corta o Bottle Breath ao meio e esse corte ainda faz um ferimento na boca do Kaido. Galera, que momento! A gente vai discutir sobre os parâmetros de poder, tá bom? Mas é aí que o Denjiro vai falando, fugir? Tá querendo me fazer rir? Isso é uma piada, é tipo o Jakan, né, no Pesadelo na Cozinha. Ah, pegadinha? Alguém lhe pagou pra fazer isso comigo? O Raizou tá aqui, velho, a gente já tá cansado de fugir. A gente não vai fugir, a gente não vai correr. E aí o Ashura Doji diz, né, que a gente morra aqui. O capítulo, ele tem mais essa conotação. É, let us die, nos deixe morrer, mas não é pedindo permissão. É tipo, que a gente morra aqui, velho. A gente não tá pensando em voltar vivo. Mas antes a gente vai pegar a tua cabeça. E aí acaba o capítulo com essa promessa, né? 9 bainhas vermelhas versus Kaido. Como foi esse o final? Eu acredito que foi essa a mensagem do countdown da contagem regressiva. O número 9, os 9 bainhas vermelhas prontos para combaterem o Kaido. Confere o Apoia-se aí na descrição, as recompensas também, tá? Considera me ajudar para que o Oblu possa continuar sempre com essa qualidade, sempre firme e forte. Agora, vamos lá, falar sobre parâmetros de poder. O que é que vocês acharam do Kinemon cortando um Bottle Breath e também dando dano no Kaido? Ele tava fazendo corpo mole em Dressrosa, é por isso que o Oda tirou o Kinemon de escanteio no arco Holy Cake, porque ele seria muito poderoso, né? Então, galera, é muito louco porque Kaido é um Yonkou, é a criatura mais forte viva, não recebe dano e tá recebendo uns danos. Aqui foi o Kinemon sozinho. Mas, lendo comentários de vocês no Twitter e tal, aqueles comentários preliminares em cima da primeira leitura e tal, eu comecei a digerir melhor. Quando a gente pensa demais numa coisa, que a gente fica querendo barganhar com a gente mesmo, é porque talvez o autor tenha feito mal feito. Mas eu acredito que não foi esse o caso. Primeiro, a gente tem que ver que, beleza, o Kinemon foi sozinho, mas os 9 bainhas vermelhas já foram definidos pelo Kaido como um grupo que simboliza o Oden, tanto na força de vontade quanto no Ryu-Ou. Caramba, eles têm um Ryu-Ou de Oden. Então, o Kinemon atacando isoladamente é como se fosse um golpe de Oden. Porque estão os 9 ali reunidos, com toda aquela carga, aquele fardo de 20 anos que a gente comentou antes. Eles realmente estão com aquele espírito de Oden. Alguns de vocês falaram, ah, o Kaido, ele tá meio tenso na presença dos 9 bainhas vermelhas porque ele tá enxergando o Oden. Da mesma maneira que a Big Mom ficou desvairada por conta da quebra do quadro da Mãe Carmel. Eu não acho que é por aí, tá? Mas eu não acho que é um demérito do Kaido. Eu acho que é um grande mérito dos 9 bainhas vermelhas perfeitamente reunidos com um plus. O Kinemon é especialista nisso, em cortar fogo. Ele tem um golpe dele em Punk Hazard, que vem aquele dragão, né? Um dragão sintético, pá, criado pelo Caesar Clown, Vegapunk, não, é do Vegapunk, né? Enfim, ele solta uma baforada de fogo, o Kinemon corta lá, o Zoro fica interessado, caramba. Gostei desse estilo aí, quero aprender um negócio desse. Será que o Zoro aprendeu? Teve uns off-screen em um ano no treinamento deles, o Zoro pode ter aprendido de repente, né? Então, galera, Kinemon usando sua especialidade em união com os outros bainhas vermelhas, eu acho que tá cabível. Mas o Oda, ele precisa tomar cuidado com o parâmetro de poder.
Porque, por exemplo, Zoro versus Pika em Dressrosa, a amplitude do golpe de Zoro, até hoje, eu não digeri aquilo bem. Mas aqui, eu tô percebendo que o simbolismo da união dos nove bainhas vermelhas representa aí o Oden. Então é como se fosse um golpe de Oden com a especialidade de Kinemon. Tá bom? Quero muito saber o que, é que vocês acham disso, do design dos Sulongs, dessas promessas de luta. Será que o Sanji vai com o Luffy até o topo do domo? Ou o Sanji vai parar no meio do caminho para enfrentar o King? E a Uta e o Page One contra a Nami e o Sop? E o Frank, que pode encontrar o Sasaki levando o Hacha para fora do domo? Comenta sobre isso tudo aí e até a próxima!